Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a todos que nos assistem pela TV Câmara, eu gostaria de fazer uma outra fala sobre a situação do transporte na região da Imboimirim, da Guarapiranga. Estive numa reunião sábado lá e a situação é dramática, dramática do ponto de vista da locomoção daquelas pessoas que querem trabalhar, querem estudar e tem que perder uma hora e meia, duas horas e meia paradas naqueles corredores, sem gestão de trânsito, sem gestão de transporte, abandonados à própria sorte. E certamente novas explosões acontecerão, não porque eu queira, porque alguém queira, mas porque a situação é insustentável. Gostaria de poder desenvolver mais esse tema, mas a fala do vereador Floriano me provocou também a continuar uma lista longa dele, me provocou no bom sentido, no sentido do debate, no sentido de continuar a lista daquilo que o PT não fez. O PT não quebrou o país três vezes, não quebrou, mesmo vivendo uma crise muito grave, a maior crise do capitalismo desde 1929, diferente do período de Fernando Henrique, quando crises localizadas na Ásia, no México, na Rússia, provocaram uma situação de fuga de capitais, de total descontrole da situação econômica do país, que levou a juros estratosféricos, chegou a 46% de juros, para evitar a fuga de capitais e com preço enorme para o povo do nosso país, para o processo produtivo, levando o país a um crescimento medíocre durante 8 anos, que gerou desemprego, gerou arrocho salarial. Isso o PT não fez. O PT não privatizou a preço de banana estatais que eram estratégicas para o país. Muito pelo contrário, o PT fortaleceu a Petrobras e hoje a gente tem, fruto de um processo histórico, antigo da Petrobras, é verdade. Não começou no governo do presidente Lula, não. Mas o pré-sal, as plataformas marítimas, ou seja, mostra que é possível ter empresas estatais capazes, competentes, com capacidade de gerar recursos para o nosso povo, para o nosso país. O PT não manteve o salário mínimo a por volta de 80 dólares, como no governo Fernando Henrique. Hoje o salário mínimo no Brasil é de mais de 200 dólares, aumentou o poder de compra, deu condição para que a maioria do povo brasileiro ascendesse socialmente. 30 milhões de famílias ascenderam socialmente no governo Lula. Isso é indiscutível, é inegável. O PT não criminaliza os movimentos sociais, prática comum dos governos tucanos, que não conseguem lidar com o contraditório, não conseguem lidar com a reivindicação legítima dos movimentos sociais, que tem que ser negociada, tratada com respeito e não só com a repressão policial, prática comum dos governos tucanos. Os governos tucanos são mestres de o que eu chamaria de plantar trigo em vaso. Plantam trigo em vaso. Então criam um programa social que atende meia dúzia. É como plantar trigo em vaso e não conseguir fazer um pãozinho. Programas sociais de verdade têm que ser massificados. É o que o governo do presidente Lula fez com o Bolsa Família, com mais de 12 milhões de famílias miseráveis que têm a condição, pelo menos, de sobreviver. E essa condição de sobreviver gera emprego e renda em cada região, ativa a economia local, gera emprego no pequeno comércio, gera na produção rural, o fortalecimento da agricultura familiar, importantíssimo para que o nosso país possa fixar o trabalhador no campo. Trabalhou muito também o presidente Lula para diminuir as desigualdades regionais. De fato, uniu o Brasil. Não manter uma política que concentra a renda, como foi feita no governo Fernando Henrique. Portanto, muita coisa o PT não fez. Não fez porque não fez coisas contra o povo brasileiro, que ao longo de vários governos, em particular no governo Fernando Henrique, foi a tônica. Um discurso todo empolado, bonitinho, com os exemplos de programa social ali para meia dúzia,
e sem atacar os verdadeiros problemas do país. Não é à toa que o governo do presidente Lula tem mais de 80% de aprovação. E não é à toa que os tucanos escondem o governo do presidente Fernando Henrique. Põe o Fernando Henrique na televisão, vamos debater um governo, vamos debater outro e deixar o povo brasileiro julgar qual foi o melhor.